Estes são os 5 estágios pelos quais todos os pacientes com tireoidite de Hashimoto passarão, a menos que façam algo para detê-los. Estágio 1. Infiltração de células imunes. Durante este estágio, você não terá nenhum sintoma ou verá alterações anormais em seus exames laboratoriais de tireoide. Estágio 2. Hipotireoidismo subclínico. Durante este estágio, você começará a se sentir esgotado, mas provavelmente não perceberá que tem um problema de tireoide. Este é o melhor estágio para detectar sua doença. Estágio 3. Hipotireoidismo verdadeiro. Neste estágio, você sentirá grandes sintomas e verá exames laboratoriais anormais da tireoide. A maioria dos pacientes é diagnosticada aqui. Estágio 4. Doenças autoimunes adicionais. Nos próximos anos ou décadas, você pode desenvolver doenças autoimunes adicionais. Estágio 5. Hashimoto em estágio final. Em última análise, após 5 a 20 anos, sua tireoide será completamente destruída pelo seu sistema imunológico e você terminará neste estágio. Você deve fazer tudo ao seu alcance para evitar a destruição completa de sua glândula tireoide usando terapias naturais e médicas.